aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Spags e dessa vez estamos aqui de volta, depois de um tempinho, né, com o City Smash, esse jogo que é do mesmo criador do Solar Smash, né, e também do Room... alguma coisa, eu não lembro o nome do jogo, que eu gravei recentemente, né, recentemente não, alguns meses atrás, que você destrói salas, né, objetos dentro de salas, enfim. É, vocês curtem muito o City Smash e o Solar Smash, e o jogo atualizou agora no final de dezembro, vamos ver o que tem de novo aqui, né. Já vi que temos aqui algumas, algumas criaturas, alguns poderes, sei lá, alguns desastres novos, e aqui, ó, se eu clicar em Reset, temos um planeta novo, que é a Lua. Tá, eu já mostro pra vocês a Lua, vamos iniciar aqui então, pessoal. Já vou usar as coisas novas aqui, não quero enrolação aqui de início, não. Qual que é? Esse aqui é novo? Não lembro agora. Não, esse aqui acho que já tinha usado, né? Ah, esse aqui... isso já tinha? E olha, eu posso aumentar a força, cara, que legal. Coloca muito, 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 muito. Cara, que legal, esse aqui não tinha antes. Eu posso aumentar... não, resetei. Eu posso aumentar a força... das habilidades aqui, né, dos desastres e tudo mais. Cara, eu vou deixar no máximo aqui. Eu vou resetar a cidade e vou ver se... eu não sei se tá no máximo agora. Tá, vamos usar de novo esse sopro aí. No final ali eu vi que é uma cobra gigante, né. Vamos lá de novo. Tá no máximo? E aí? Meu Deus do céu! Cara, esse aqui é muito legal. E olha, limpei a cidade praticamente. Olha o carro ali! Os carros passando. Aí, pra quem acha que carro voador não existe, ó, tá passando um monte de carro voando aqui. Tá, acabou o vento. Ok. Cara, muito bacana isso. Só que você só consegue ativar, atualizar isso aqui, né? Quando você usa a habilidade. Então, eu vou usar todas as habilidades depois, né? Pra ver como é que elas ficam no máximo, pessoal. Vou deixar tudo no máximo. Tá, vou resetar. Vamos pra cidade aqui. Vamos de dia primeiro. Testar essas coisas aqui na cidade de dia. Pra gente conseguir enxergar melhor todas elas, né? O próximo aqui é um avião. Bombardeio, é isso? Tá, esse aqui já não... que isso? Que da hora, pode jogar vários. Olha, posso? Que bacana, cara. Nossa, muito legal. É só... oh, o avião, passou torto ali. É, são aviões de guerra, né? Eles não jogam bomba, não. Eles jogam... é, como é que fala? Não sei, metralhadora, né? Eles atiram. Legal. Tá. Deixa eu ver se vocês vão conseguir ver, ó. Aqui na minha cabeça temos, ó, essa engrenagem que eu posso colocar, por exemplo... esse aqui muda o fundo, ó. Esse aqui também acho que não tinha. Então, esse aqui é uma montanha, né? Aqui são árvores. Aqui são mais prédios. Aqui são outros tipos de montanha, né? São aquelas que são muito altas, tanto tem até neve. Pode deixar nevando, chovendo ou nada. E você pode desativar ou ativar o jogo. Tá, vamos deixar então, ó, nesse clima aqui assim de... sei lá, né? Vamos deixar cidade, tudo cidade. Vamos resetar. Porque eu vou usar agora aquelas outras habilidades. Ó, oh, show demais, legal. Tá, agora eu vou... na real, eu falei que eu queria... não, não vou deixar isso não. Vou deixar o mais limpo possível, pessoal. Como é que faz? Pera aí, tiro aqui. Tá, vou deixar o mais limpo possível. Pode deixar tudo de prédio. Porque é pra vocês conseguirem enxergar melhor, né? Vamos lá usar isso daqui. Isso aqui tem como a gente... nossa, que legal. Vamos usar normal. Isso aqui é o buraco negro? Se for, já tinha isso aqui, né? Ou não tinha? Não tô lembrado agora. Eu acho que já tinha. Ou pode ser que isso aqui seja um diferente, né? Porque isso aqui ele puxou e depois ele explodiu. Ele não somente puxou, né? O buraco negro, ele só puxa, se eu não me engano. Inclusive, eu nem lembro onde é que ele tá aqui. Tem um buraco negro aqui? Eu não tenho, eu não lembro agora. Isso aqui é o buraco negro? Acho que é esse aqui, né? Ah lá, esse aqui é o buraco negro, ó. Tá vendo? Ele geralmente puxa as coisas. Esse aqui não tá puxando, não sei porquê. Nossa senhora. Ah, esse aqui é o portal. Puxa de um lado pro outro. Beleza. Que susto que eu tomei. Ok, pera aí, deixa eu melhorar isso aqui então, ó. Vamos colocar tudo no máximo, pessoal. A força aqui, ó, vou deixar tudo no máximo, 100. A força de sucção, que é o que ele puxa, né? Deixar também no máximo, deve ser 400 também, né? E... não é 400, é mais, rapaz, 500. E a força... nossa, eu tô com medo do meu jogo crashar, pessoal. Eu tô achando que isso aqui vai crashar. Pra quem não sabe o que é crashar, vai fechar, vai dar um bug aqui, vai travar tudo e pum! Tela azul no jogo aqui. Beleza. Ó, não clique em reset, que senão você perde tudo. Beleza. Vou ressuscitar a cidade é boa, né? Vou restaurar aqui a cidade. E vamos usar de novo, pessoal, isso daí. E calma que eu vou pra lua já. Aguenta um pouquinho. Eu vou pra lua já. Ó, vou usar ali no meio aqui. Pra sair destruindo tudo, meu Deus do céu. Olha isso, galera. Olha isso aí, cara. Eu fiz uma bola com a cidade. Os carros... meu... o carro ali, você viu? O carro tentou chutar a bola e ele foi chutado. Cara, isso aqui é muito da hora, pessoal.
Isso é muito da hora, que você pode editar, né, os poderes. E agora, a última das novas habilidades, eu vou usar aqui também nessa cidade, depois a gente vai lá pra lua, né? Na real, eu também vou na cidade já à noite lá pra ver se tem alguns efeitos especiais, né, diferente, porque de noite tem mais brilho das luzes e tal. Mas, ó, vamos ver, não tem como. Então, ó, vamos summonar essa cobra. Eita, meu Deus do céu! Eita, Giovanna, o tamanho do bicho, moleque! Olha, eu posso usar mais de uma? Cara, eu posso usar. Tá vendo? Carregou ali, eu posso usar outra, ó. Já uso outra aqui. Meu Deus do céu. Vai, já usa outra aqui. Olha aí, caramba, cara. Meu amigo, que loucura. Da hora, gostei. Esse bicho aqui parece muito com aquela mesma cobra gigante, sei lá, que se é um tentáculo. Enfim, parece um pouco aquele bicho do Solar Smash, né? Ó, tem esse prédio aqui, ó. Ah, boa. Achei que você, né, pô, ia desperdiçar comida. Deixar sobrar comida é feio. Sua mãe nunca te ensinou isso, não? Falar que deixar comida no prato é, né, sacanagem, não é bom, tem que comer tudo. Minha mãe sempre fala isso, né, até hoje ela fala, ó, não vai comer tudo não, vai deixar no prato aí, vai deixar sobrar mesmo. Então beleza, então, ó, outro bicho aqui, já tínhamos, né, esse outro aqui, né, que é tipo uma mistura do Godzilla com, sei lá, mais o que bicho. Que ele vem aqui, ele joga um laser sinistro na cidade. Tinha também aqui, né, o Kraken, né, o Kraken, que ele puxa aqui. E acho que só, né. Acho que só. Agora temos três criaturas, pessoal. Tá. Vamos aqui pra cidade. Olha a batalha dos monstros aí. Vamos aqui pra cidade de noite, antes de ir pra lua, só pra ver um negocinho. Eu quero muito ver esse ataque novo nesse... Aqui, ó. Ele tá no máximo já? Tá no máximo. Quero ver aqui na cidade de noite, né? Porque a cidade de noite, ela... E eu também consigo equipar, mexer aqui? Consigo. Mesma coisa. Eu posso deixar... Olha, eu vou deixar chovendo aqui. Ah, ficou legal. Ficou bonito. Vários prédios aqui, nevando também fica legal, a chuva fica mais bonito. Aqui sim são os carros voadores, olha lá, cidade do futuro. E vamos lá, usar isso aqui no máximo, pessoal. Olha, meu Deus, que susto. Vamos fazer uma bola aqui com os destroços, né, da cidade. Cara, é muito alto esse barulho, vocês não tem noção. Beleza, destruímos tudo aqui. Só sobraram os carros. Olha isso. Caramba, que louco. Meu Deus, eu clico aqui em cima, ele puxa aqui em cima. E olha só as luzes, tá vendo como é que foi legal eu ver aqui de noite? Cara, que da hora, olha ali, onde é que eu clico, ela vai. Mano do céu. Curti, beleza. Tá, vamos fazer o seguinte então, pessoal, vamos pra lua. Pra quem, né, nunca viu essa cidade, deixa eu tirar essas chuvas, né, deixar normal aqui, ó. Isso aqui é uma pontezinha, que, enfim, ela é fácil de quebrar. Eu posso, nossa, calma aí, galera, que eu tô empolgado demais, Pera aí, a força da explosão aqui. Mano do... Que isso, cara? Meu Deus do céu. Pior que não tem nem coisa pra explodir aqui com isso tudo aí. Nossa. Cara, o problema é que... Ah, esse aqui é o máximo. Beleza, 100. Ah, se eu segurar vai mais rápido, ó. Boa. Cara, eu vou explodir aqui. Tá. Eu nem lembro qual que é esse aqui. Ah, esse aqui... Nossa, vai badar. Nossa, eu vou baixar o volume. Eu baixei o volume na hora, que o barulho disso aqui deve ter sido muito alto. Ou não, né? Não sei. Olha aí o cogumelo gigante agora que tá fazendo. E... Isso aqui é sinistro, cara. Isso aqui é sinistro demais. Eu vou usar isso aqui na lua, inclusive. Olha que bacana a lua, pessoal. Olha que legal. Vocês estão... Eu tô sem minha câmera até agora, né? Agora que eu reparei. Eu tô com uma espinha gigante aqui também. Acontece, né? Mas olha só que legal a lua ali, né? A lua ali não, né? A lua tá aqui. Que legal a terra ali no fundo, ó. E... A gente vai destruir aqui a lua. Beleza, tem duas naves espaciais aqui, né, dois ônibus espacial, que chama, não sei, né, dois foguetes, duas espaçonaves, e deixa eu botar com a minha cara linda aqui pra vocês, não assusta não, por favor, e eu vou usar esse aqui, já tá no máximo? Tá no máximo já, vou usar aqui bem no meio dessas duas naves aqui, ó, vamos ver, olha aí, caindo, olha a explosão, meu amigo, minha amiga, o que que foi isso, pessoal? Nossa, e o negócio tá puxando ainda os destroços aqui, ó lá. Cara, que loucura. Ó, o míssil também, eu posso deixar, tipo, o míssil, que é a força dele, né, da explosão. Olha isso aqui. Que da hora, cara. Ah, esse jogo aqui eu recomendo que você desative a sua internet, tá, pessoal? Porque não precisa dela. E se, cada vez que você clica aqui pra resetar, geralmente tem a propaganda. Então, né, se você não quiser se incomodar assistindo propaganda, faça isso. Vamos ver o míssil aqui, ó. Oh, querendo cliquei, não. Agora foi. Vamos lá. Cadê ele? Cadê ele? Meu Deus! Que susto! Olha isso! É porque tem que clicar no chão também. Dá.
Olha que louco, cara. Sumiu tudo da lua. Cara, acabei com as coisas aqui da lua. Ok, né? Cara, tem como você colocar tudo aqui no máximo. Que da hora, galera. Olha isso. Isso aqui é o furacão, né? O tornado. Tá, vamos ver ele limpando tudo aqui, ó. Calma aí. Oh. Olha isso, cara. Fez tipo aquela outra habilidade. Cara, olha que louco. Fez tipo uma habilidade nova. Transformou aqui tudo em uma bola. Só que, tipo assim, bugou. E aí, eu usei o outro, inclusive, né? Ah, esse aqui é o buraco negro! É esse que é o buraco negro! Eu tô achando que isso aqui é um tornado. O tornado é esse aqui da... Ah, esse aqui é o tornado. Eu nem tem como fazer. Ah, eu vou puxar tudo, ó. Agora eu vou usar o tornado só de raiva também. Olha ali o buraco negro. Então tinha buraco negro, sim. Eu achei que não tinha. Tá, eu vou usar tudo aqui no máximo na lua, pessoal. Só pra gente ver como é que são as coisas aqui, né? As potências máximas. Então já reseta aqui. Isso aqui eu nem lembro o que é. Um laser, né? Aquele que eu seguro. Meu Deus, o que foi isso? Não teve nem graça. Não, vou ter que voltar aqui na cidade só pra ver isso aqui, ué. Cara. Pessoal, olha isso aqui. Eu vou literalmente evaporar com a cidade com um clique. Mais ou menos. Parece que... Olha isso. Agora foi. Agora foi. Cara, que roubar essas coisas que você pode fazer agora, melhoria, deixar tudo no máximo. Que da hora, eu adorei. Achei ótimo, cara. Muito legal. Tá, vamos voltar lá pra lua. Vamos usar... Na lua chove? Porque esse aqui é um trovão, né? Ó! Oh! Ah, que legal, a gravidade! A gravidade aqui funciona. Legal, bacana, hein? Bacana demais, olha lá, as coisas caindo devagarzinho. Porque a gravidade na lua é diferente da terra. Na terra, né, se você pular de cima de um muro de, sei lá, 3 metros, você vai se machucar. Eu, inclusive, já quebrei meu braço assim, caí do muro e quebrei meu braço feio. Então, eu recomendo que você nem faça isso. Não suba muro, não suba em lugar alto nenhum, nem árvore, nem muro. Porque se você cair aí, né? Então, usa proteção se for fazer alguma dessas coisas aí. Na lua, não. Na lua, se você cair, tipo, de cima dessa torre aqui, que eu vou jogar o raio agora, é capaz de você nem se machucar muito. Porque você vai cair, tipo, devagarzinho, câmera lenta, e na hora que você bater no chão ali, você nem vai se machucar tanto assim, né? Beleza. Então, normal, não tem como fazer melhoria. A navezinha aqui, né? O OVNI. Você tem como fazer que a explosão, a força da explosão e o raio dela, né? Vamos usar esse aqui agora na lua. Calma aí, agora faz mais sentido, né? Tem um alienígena aqui na lua e tal, vamos usar ele. Olha aí, olha ele chegando. Eu lembro que a explosão do bicho já era sinistra já. Olha isso, galera! Olha o estrago! Cara, eu tô realmente empolgado demais usando essas coisas aqui melhoradas, cara. Que da hora. O terremoto também, pessoal. Meu Deus do céu. Parece que é a primeira vez que eu tô jogando esse jogo aqui, né? Mas achei muito interessante isso. Isso aqui já tinha antes dessa atualização do fim do ano. Porque eu já tinha jogado, né? Tinha um tempo já que, na real, eu não jogava, né? A última vez que eu gravei tem alguns meses. Tá, vamos usar o terremoto aqui, então. Cadê? Aqui, ó. Olha, olha, olha! Meu Deus! Eu tenho que ficar segurando? Não. Não, é normal. Mas olha as coisas voando ali, ó. Elas estão com a gravidade, elas vão meio que devagar. Tão rápidas, mas assim, não estão caindo direto. O negócio fosse aqui na cidade. Eu vou na cidade de noite, inclusive. Ah, eu não mostrei isso aqui pra vocês, né? Pra quem não chegou a assistir o último vídeo que eu gravei, foi mostrando, inclusive, algumas novas. Alguns novos poderes, né? E as novas cidades. Mas vamos usar aqui nessa, ó. Olha isso! Caramba, cara, que bizarro, que bizarro. Bom, o tornado que eu já mostrei, né? Tem um vulcão. Nossa, um vulcão na lua. E aí vai ser novidade, hein? E o vulcão também tem como você deixar, ó, só as bolas de fogo. Que ele vai expelindo, né? Ele entra em erupção, ó. Sai ali atrás e começa a cuspir umas bolas de fogo, ó. E daí esse upgrade que a gente fez é pra isso. Olha isso, galera. Meu Deus, olha. Cara, virou... Olha o tanto, cara. Que absurdo. Ó, tudo em câmera lenta, que legal. Virou uma chuva de meteoro, basicamente, né? Olha só a velocidade que elas estão caindo, galera. Vamos testar isso aqui na cidade. Eu vou testar na cidade de noite, hein? Vai ficar bonito essa cor aí vermelha. Ó, vamos lá aqui. Tá no máximo já. Então, ó, usa aqui no meiozão mesmo. Olha só agora o vulcão. Tem nem como ver o vulcão. Agora dá pra ver a pontinha dele ali, pessoal. Olha isso. E agora essas bolas de fogo aí, né? De lava, de magma. Olha, agora elas caem rápido. Caem tipo um meteoro mesmo. Olha que loucura, cara. E pega a fase toda. Que da hora. Gostei. Gostei demais. Espero que vocês também estejam gostando. Agora começou, foi câmera lenta. Bugou.
Agora bugou, ué? Ok, mas né, as primeiras ali não ficaram em câmera lenta, não. Show. Depois o vulcão. Cara, tem tudo aqui. Isso aqui é a força. É tipo tsunami. Outra coisa que também é impossível na Lua, né? Mas vamos lá. Vai vir uma onda aqui, ela sai da Terra. E olha só a força dela. É, eu esperava que ela fosse mais alta, né? No caso, que ela fosse maior. Se eu clicar mais em cima da tela, ela vai lá em cima? Não, essa aqui é a altura máxima dela. É só a força mesmo. Ela leva, né, os objetos aqui, tipo, de uma vezada só. Os aviões aqui, normal, né? Míssil, não tem como fazer melhoria deles. Ele já joga vários de uma vezada só. E daí, ó, a explosão que vai acontecer, bem, bem fraquinha. Aqui tem como, ó, a força da explosão do meteoro e o raio da explosão do meteoro. Vamos lá, então. Vamos explodir aqui a lua toda, pessoal. Eita, calma aí que eu não cliquei na habilidade. Ó, vamos lá. Já tá no máximo aqui. Vou jogar bem aqui no meio. Foi não? Meu Deus do céu! Claro que foi! Olha isso, vou limpar aqui a lua, ó. Joga, vai pra lá, vai pra lá, ó. Não, não, não. Isso. Some, some da tela. Some. Vai ficar. Ah, é verdade. Eu posso escolher aqui, lá. Se eu arrastar aqui, lá, ele vem. Que da hora. Passa direto aí. Gol! Tem essa explosão, essa dinamite aqui. Que, né, enfim, deve explodir tudo também. Vamos lá. Calma aí, cadê a dinamite? Dynamite. Boa. Coloca ela aqui bem nessa meiuca aqui. Ah, eu posso colocar? Vai, vamos com uma só. Ok. Se eu resetar, ó, eu posso colocar várias delas, pessoal. Eu lembro disso, ó. Então eu posso clicar aqui, aqui, aqui. Tá vendo, ó? Todos os pontinhos vermelhos aí são dinamites, né, espalhadas. Então, ó, posso colocar até na terra não vai não. Ó, aqui vem meio que bugado, saiu um pouquinho, mas foi, ó, quadradinho ali. Tá vendo? Eu vou encher aqui, não crasha, jogo, por favor, não crasha, não fecha. E olha só, é verdade, tem como colocar chuva. Ah, pelo menos isso aqui é um pouco mais real, né? Porque, se eu não me engano, né, na lua não chove e nem neva. Mas tem floresta na lua, pessoal. Tem montanhas e tem floresta na lua. Meu Deus do céu. Tá. Ok. Vamos deixar assim. E vamos lá. Nossa senhora. Ai, meu Deus. Eu vou até baixar o volume aqui no meu fone. Não precisou até aqui, não. Foi de boa. Foi de boa. Foi de boa. Olha aí. Explodiu tudo. Ai, meu Deus do céu. Bom, tem aqui também. Cara, tem muita coisa. Tá acabando. Ó, os monstros não tem como, né? Tá, os monstros pelo menos não tem como você fazer melhoria. Isso aqui eu já mostrei, mas também não tem como. O imã também não tem como fazer melhoria, mas vamos usar um pra vocês verem aqui, ó. O imã você pode segurar, ó. Você segura e vai arrastando aí, ó. Ele vai seguindo. E daí vai puxando tudo. Tá. Calma aí, calma aí. Mas qual que faltou? Faltou isso aqui, eu já mostrei. Mostrei também, né? Tá até já no máximo. Não! Caramba! 100 bombas. Ok, vamos lá. Jogar 100 bombas de uma vez só aqui na lua. Cadê? Aqui. É esse aqui? Esse aqui. Ó, um cliquezinho só. Meu Deus, tô com medo, tô com medo. Oxi! Ah, ué, resetou? Tá. E aí? Olha isso! Entendi! Ela explode e a explosão dela faz, né? Ela cria outras bombas. E daí, no caso, essa explosão cria outras 100 bombas, ó. Tá vendo? Ela explode ela no alto e joga 100 pedaços de bomba, que na real não é pedaço, né? São 100 bombas, parece até umas pedras gigantes. Tá, esse míssil aqui são os fireworks, né? Mais conhecidos como fogos de artifício. Vamos também usar eles aqui na lua. E por que que resetou aquele ali? Eu já tinha colocado no 100, que estranho, né? Será que eu cliquei em reset ali sem querer? Cadê? Aqui, ó. Tá, esse aqui tá certinho. Vamos usar. Esse aqui tem que usar até no alto, ó lá. Meu Deus! Olha isso, cara. Eu posso usar vários aqui, ó. Aqueles, né, que faz esse barulhinho. Cara, legal, mas só tem dessa cor, né? O vento aqui, ó, já coloquei no máximo, vocês já viram. O avião já usei. Isso aqui também eu usei no máximo. E, pra finalizar, vamos usar aqui essa, sei lá, essa cobra gigante na lua, pessoal. Vamos lá. Na real, vou usar todos os animais, ó. Que não são animais, né? Ó, vou usar esse bicho aqui. Vai rápido, vai rápido. Usa isso aqui. E usa isso daqui também. Olha aí, galera. Olha o ataque dos animais. Deixa eu sumir com esse outro animal aqui da tela. Ai, como você é piadista, Spags. Pessoal, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado de verdade desse jogo. Desse jogo eu acho que vocês gostam, né? Porque eu tô gravando de novo, porque vocês sempre apoiam esse jogo. Mas espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Deixa bastante like aí se gostou.
obrigado demais pelo apoio. Beba água, um beijo, um queijo, abraço, até mais. Fui!